Obrigada, meus amores. Eu estou fazendo papel de espera. De dramaticalista. Dramática. O povo hoje em dia não sabe o que é arte, o que é inspiração. Eu desisto. Não, né? Começou? Já começou o vídeo? Começa. Voltando ao normal. Vamos contar sobre todos os meus constrangimentos de infância. Aquela fase da pessoa que ela é tipo meio abestada, que não sabe nem contar mais um, sabe? Gente, aquela infância doida. Então é a minha linda, maravilhosa infância. Então vamos começar. Eu só vou dar um aviso antes. Vamos lá. Meu aviso é: nunca tenha preguiça. Pode acontecer algo muito grave se você tiver preguiça. Tu tá com preguiça? Sim, câmera, por favor. Não, eu não estou com preguiça. Na verdade, eu estou fazendo aviso. Nunca tenho preguiça. Pode acontecer algo muito grave. Isso é verdade. Vamos lá. Hashtag meu primeiro constrangimento de infância. Vamos começar. Quando eu era pequena, eu tinha muita preguiça. E eu tava deitada no meu berço, quando, tipo, de repente, tipo, que eu tomava um grau, tipo, que toda noite. Aí, tipo, que eu... Aí, deixa eu te parar, tipo, vamos lá. Tomava um grau toda noite antes de dormir. E aí, meu irmão mais velho veio lá no meu berço. Eu tinha uns 3 anos. Até hoje eu me lembro, ninguém me contou. Ele foi lá no meu berço com aquele mingau horrível, quente. E quando ele me deu, eu tava com preguiça. Então eu fui toda mole. Vamos dar um exemplo. Tá aí. Não, tá aqui o mingau. Pois é. Mingau. Mais alto. Levanta mais alto. Tá aqui o mingau. Tá aqui, eu sou teu irmão, vai. Eu tava lá deitada numa bolha. Aí do nada... Tudo caiu em cima de mim e eu fiquei tipo o quê? Melada? Queimada? Só que eu não fui pra praia. Assada. É assada. Então, pois é. Eu tava toda queimadinha, numa boa melada. Até quando foi no outro dia, eu ainda tava queimada. O povo ficou perguntando: Luan, tu foi pra piscina? Tu foi pra praia? Pra onde tu foi? Tu tá toda queimada. Eu dizia: não, pessoal. Eu não fui pra nenhum lugar. Eu apenas me queimei por causa da preguiça. Senhor, preguiça. Preguiça. Eu não sei o que, é que tu tá falando. Então vamos lá. Agora, hashtag meu segundo constrangimento de infância. Eu estava lá, né, numa boa. Eu, quando dava aquela chuva, estava bem forte. Bem forte. Eu ficava só de calcinha, sabe aquelas calcinhas todas furadas do tempo do Bumba? Pois é, eu ia com elas. Aí eu disse assim: mamãe, deixa eu tomar banho lá fora, deixa eu tomar banho lá fora. Aquela chuva bem forte. Aí saía, ia tomar banho debaixo das... Aquelas, tipo, esgoto, não, é... Tu tinha uns 5, 6 anos, né? Era. Era tipo... Tipo aqueles canos que cai água das falhas, sabe? Quando tá chovendo. Aí eu tava lá, eu ficava tomando banho lá de baixo. E o constrangimento era quando as pessoas, tipo, que passavam de moto e carro, elas passavam por mim e me olhavam. Porque
Tu ficava com calcinha toda furada do tempo do Bumba. Pois é, e o povo me olhava e eu dizia assim: e aí, irmã, tá olhando o quê? Tá olhando o quê? A menina com 5, 6 anos falava isso, meu Deus. Foi mal criada. Ele quem fala. Então vamos lá. Aí eu fui, meu Deus, eu tava lá, né? O pior coisa era quando as pessoas passavam a pé, né? E o guarda-chuva, elas passavam do meu lado, olhavam pra minha cara e eu, com aquela cara de vergonha, me escondia atrás do muro das casas e ficava lá, só olhando aquela pessoa passar e aquela pessoa passando olhando pra mim, pra minha cara. E eu não tinha coragem. Não tem como não olhar pra tua cara, né? Aí, mas eu não tinha coragem de falar, tá olhando o quê? Quando as pessoas passavam a pé. Eu ficava muito constrangida. Pois é. E as pessoas ficavam olhando pra minha bunda e a calcinha era toda rasgada. E pras outras partes. É. Aí, meu hashtag, meu terceiro constrangimento 3. Eu vou me levantar aqui, eu vesti este item para mostrar. Estão vendo esse shortinho? Eu acho que ele é curto demais pra tu usar. Eu sei. Vira. Não. Vira. Olha isso aqui. Foi repetado. Sabe por que eu tô usando ele pra fazer este vídeo? Faço. Quando eu era pequeno, eu dormia com ele. Eu dormia, certo? Dormia numa boa, acordava de dia com ele. Quando eu ia vestir minha farda da escola, eu tinha preguiça de vestir a calcinha. O que é que eu fazia? Ia com short, botava a calça por cima. E um dia eu tava lá na minha carteira. Vamos dar uma exemplo. Aqui a carteira, né? Pois é. Lá. Ó. Um lado era aberto, o outro com ferros. Só que não era tanto ferro, era mais baixo. E um dia, meu lápis. Vamos fingir que era isto. Vale. Eu queria que meu lápis era isso. Que lindo lápis. Pois é, eu sei que tem uma florinha na ponta, é linda. Aí eu tava lá com ele. E ele caiu. E eu virava pra pegar. Que sofrimento. E quando eu pegava a cadeira, virava junta. E minhas calças da escola abaixavam. E mostrava isso. E todo mundo achava que era cueca. E todo mundo ficava rindo na minha cara. E eu levantei na mesma hora e levantei a cadeira junto. E era muito sofrimento. É, eu estudava com ela, né, nessa época. Mas que pena que eu não via isso, senão eu ia morrer de rir. Pois é, agora hashtag 4. É 4, né? É. 4 constrangimentos. Era... Se senta, menina, ajeita a cadeira. Era assim, meu povo. Eu tava lá... Vem mais pra cá, né? Eu tava lá no meu catecismo. E eu tinha comprado uma saia linda. E ela era frouxa, né? Ela era toda frouxa. E aí... Uma o quê? Frouxa. Era uma tipo uma saia frouxinha. Ah. Ela deslizava na minha perna quando eu usava. Aí, tipo assim, eu tava lá, né? Um dia de boa. E... O que eu tava falando, né? Sobre o teu constrangimento do teu catecismo, da saia frouxa. Pois é, aí, né, a gente tava no catecismo, aí quando acabava o catecismo, a gente ia pra missa, e quando era acabava a missa, o povo era tudo naquele empurrão, empurra, empurra, pra sair, e o povo, tipo, que olha, ficava olhando pra tua cara direto. E eu agarrei na bolsa da minha amiga, eu não posso identificar o nome, só pra deixar ela constrangida, eu vou identificar. Cássia Cibele, e sabe, o nome dela é Cássia, por isso o apelido dela é Acácia. Acácia, água mineral, sabe, pessoal? Eu agarrei na bolsa dela e ela correu tão rápido e eu corri junto. E a saia, puf, caiu no meio da multidão, tá verdade isso? E aí eu levantei na memória, mas teve muito povo que viu. Infelizmente. Tu tá gorda? Eu sei. Vamos lá. E... Se senta. É 4 ou é 5? 5. Se senta. 5? 5. Hashtag 5. 5 constrangimento. Eu tava lá... Tipo, se senta, porque não dá pra ver... Não quero. Eu tava, tipo, lá.
eu tava com um shortinho desse tipo aqui que eu tinha dormido, como eu dizia, tava com preguiça de vestir a calcinha. Só que era diferente, né? Parecia mais com cueca do que esse. E aí, eu fui com ele pra escola. E aí, lá na minha escola tem informática, certo? Certo. E aí, como o professor é muito bonzinho, ele deixou eu ficar sentado no chão copiando a atividade. Mas tem vezes que ele... Gente, interrompemos essa programação para fazer o anúncio do meu canal, Maria Emanuele. Inclusive, a Luana, falando sobre informática, eu já postei um vídeo que se chama Eu e Minhas Amigas na Aula de Informática. Inclusive, a Luana aparece em um trechinho desse vídeo. Então tá, só isso. Tchau, beijo. Ei, faz uma cara bonita. Uma cara feia. Bonita, feia. Bonita, feia. Bonita, feia. Tá bom. Interrompemos a programação para continuar meu vídeo. Então, como eu tava falando, a gente tava na informática e eu, como o professor é muito bonzinho, ele deixou eu sentar no chão pra copiar a atividade, né? E aí, com minhas calças, foi esse ano, né? Minhas calças eram tipo, eu tava usando uma calça velha da escola e ela era meio... Peraí, pessoal. Atividade. E essa minha calça, ela era meio, era velha e ela ficava, tipo, abaixando. E ela abaixou e ficou mostrando meu shortinho. E ele era roxo e amarelo, duas cores duplas. Duas cores que não combinavam. Roxo e amarelo, deixa minha cueca. Só que não era cueca, era um shortinho. E os meninos, as meninas viram e disseram, oh, tua calcinha é roxa e amarela. Só que não era um shortinho, mas todo mundo ficou desconfiando e rindo. E eles mandaram eu levantar a calça meu e quem fez bem. Agora, próximo hashtag, é sexto, né? Sexto constrangimento. Eu tava lá no meu catecismo e eu tinha dado minha tarefa pra te corrigir. Eu tinha ficado desse jeito aqui, certo, pessoal? E eu tava com a saia, ela era muito curtinha. E aí, quando eu fazia assim, ela levantava e mostrou minha calcinha. Que era aquela, tipo, amarela que foi feita de crochê no tempo que tua avó nasceu. É verdade, no tempo que minha avózinha nasceu. E aí, todo mundo ficou cochichando lá no catecismo. Mas eu ouvi as meninas dizendo, a calcinha dela apareceu, minha nossa senhora. Que é isso, que é isso? E o menino? O menino. E aí, o gatinho. De calcinha de crochê. Não, não. Porque aquela... calcinha não era nada bonitinha. Eu tô falando de tu. Tá bom, então, aquela calcinha não era nada bonitinha. Ah. E eu tava toda encabelada naquele. Tá tranquilo, tá tudo errado. Pois é, pessoal. Agora sétimo ou não? Deixa eu pensar, sétimo, dá uma pausinha. Então, pessoal, assim, eu tava no carnaval. Aí isso, algumas partes são verdade, algumas não. Algumas não. Eu tava lá no carnaval de boa. E tem um menino muito chato lá na minha sala. E ele é muito danado. Verdade, é o Dandan. Pois é. E aí disse assim que no carnaval, na vizinha, que na minha escola que tem carnaval, diz, é proibido farinha. Essas coisas assim, sabe? E farinha aí, é maisena. Mas ele levou. É. E ele levou e botou. Aí ele pega a farinha de costa e faz a jogo. Com aquele spray, sabe? Fez spray de espuma. Pois é, aí entrou um monte na minha boca. E ele pegou farinha, ó. Aí ficou tipo... Todo mundo ficou rindo na minha cara. Mas eu tirei. Ó. Ó. Então, pausa aí. Tchau, pessoal! Esse foi meus vídeos. 7 constrangimentos. 7, 7, 7. Não... Tchau, meus amores. Curtam, comentem, falem o que vocês acham. Falem tudo o que vocês fizeram. Beijinho no ombro. Tchau.